Não é que me mandaram um negócio interessante, frases que só brasileiros entendem. Preste atenção, a porta dormiu aberta. Mas me diga, como é que ela dormiu? A porta dormiu aberta, rapaz. Outro, aí vem outro. A luz dormiu acesa. Rapaz, a luz dormiu acesa. Vai entender, vamos a outra. Você segue reto toda a vida, tá? Siga reto aqui, até morrer. Eu fiquei preso do lado de fora. Nossa. Quem é que não disse, menino? Fiquei preso do lado de fora. Mas como é que você tá preso se você tá do lado de fora? Não é? Escuta só pra você ver. Não. Não parece coisa de Tom Gretz, né? Não conheço, mas sei quem é. Olha. É. Eu não conheço não, mas sei quem é, viu? Vou só esperar o sol esfriar e já vou. Tu já pensou, o sol esfriar, morre todos nós, né? Não vi nem o cheiro. Oxe! Como é que vai ver o cheiro? Tu já pensou? Eu não vi nem o cheiro, é? Só no Brasil. Em outro lugar, duvido, duvido, né? Você encontrar algo parecido, não tem. Não é que me mandaram um negócio interessante, frases que só brasileiros...